Nossa, é o Gus, não, é a primeira vez esse tipo. Pera aí que eu não tava preparado assim, não. Vamos ver se vai ser bom. Eu não tava preparado nesse tipo aqui, velho. Pera aí. Vamos ver. E você sabe que eu sou técnico nessas porra, mano. Eu jogo certinho. É nota de 0 a 10, vai. Gus Production. Pessoal, acho que tinha que ter começado já com uma musiquinha baixinha, tá ligado? Desde agora já tinha que ter começado. Valeu pelo 200 inscritos. Tamo junto, Gus. É nóis, pai. Vai jogar fora o quê, Gus? Põe o Spotify. Nossa, o Gus tá desenrolando, viado. Ô, vou falar. Nossa, vai essa música. Não, não, não vai aquela lá. Essa aqui. Vai essa aqui. Clica nessa aqui, tiozão. Ah, Gus, tio. O resultado dos vídeos, mais precisamente, é essencial que chega aos topos. Carai, Gus, vou mandar um papo reto pra você, véi. Gostei, pai. Vou mandar a realzona. Vamos ver como tá indo. Nossa! Oh, fiquei até arrepiado, viado. Cê é louco, papito. Pô, esse é o meu Gus, mano. Na moral, velho. Tá que pariu, mano. Pô. Cê deitou nesse, hein, Gus? Nossa. Ela me olha e vê um banco. Caralho, a gente vai ter visto tudo, Gus. Por último, hein, mano. Quero ver se a rapaziada vai me deixar assim animado, igual tá esse vídeo, velho. Não, na moral, velho. Acho que foi o melhor vídeo que o Gus fez, velho. E ó, que é o primeiro, né, que ele tá fazendo assim, tipo. Eu não, depois desse. Ô Slow, é o do Apollo e eu vejo o seu, tá? Que ele tinha pedido pra ser o segundo. Oh, toma a legendinha. Caralho, o meu não vai ser uma parada ao Gus. Claro, ficou legal, mas. Não, ô Apollo, relaxa, pai. Não tô falando que tem que ser igual o dele, velho. Eu quero que seja bom, mano. Que seja da hora. Caralho, mano. Olha, enjoado ainda o moleque, velho. Vai, Luan. Nice, mano. Um grind pra você, irmão. Imagina que legal dar dano. Olha a edição. Cê é louco. O cara meteu o edit ali da cadeira, piscou o olho e entra. Eu fiquei preso. Eu não consegui andar. Enter password. Olha o cara, mano. Caraca. Você tá vendo highlight? É, highlight. Ah, tá. O cara clicou no Spotify. Qual que vai ser a música? Caraca, Gus, você edita demais, mano. Ficou muito, tá muito louco, velho. Qual que vai ser a música? Ah, vai ser Matuê, né? É banco? Caraca, eu já vou deixar o like, mano. Ah, não vai? Oh, o cara meteu Vegas. Você não pode se agradar com o resultado desse vídeo. Como assim? Mas persistir é essencial pra chegar ao topo. Lá vai. Tá um pouco baixo pra nós? Mentei. X1zada. Quebrou, editou. Lá vai. Ô Gus, tenta colocar, tipo, menos tempo de clipe, tá ligado, ó? Porque tu botou muito tempo, mano. Tu botou tentando quebrar a build, aí depois tu iniciando, tu podia dar uma reduzida, tá ligado? Pra ficar mais clipes no highlight inteiro. Aí, ó. Pode. Nossa, amassou. E hypante demais. Nossa. Treino vídeo de Felipe Persa? Bota fé, bota fé.
Que a intro é longa do clipe, entendi. HS. Vai trocar a música. Botou banco. Cluezinho. Banco. Brabo, velho. Tem do Carlinho também, tem do Carlinho também. Só que ele não tá, né? Eu vou deixar pra reagir amanhã quando ele estiver na live, mano. Melhor. Não adianta fazer o react com ele sem estar na live, tá ligado? Só é. Ele é melhor com ele, pô. Amanhã eu reajo, tá ligado? É muito bom. Não tem graça, tá ligado? Reagir com um cara que não tá na live. Não tem. Toma. Nossa, essa aí foi calculada, velho. Foi calculada. Nossa, full box. Sem estresse. Bruninho Nike Boy, fala dele. Ó. Nossa, se fosse 200 era o melhor clipe do mundo. Nossa, e foi Space Gold ainda. Demorou, Pavãozinho. Valeu, irmão. Tamo junto. Me deu vácuo mesmo? Triste? É que não deu tempo de responder, mas que eu uso o celular pra ler o chat. Tá ligado? Carai, Gus. Ai. Pulei uma coisinha. Carai, Gus. Você que tá fazendo isso, mano? Evoluiu pra carai, mano. Voltei, meu mano, véi. Aí, é isso, Igor. Bravo, mano. Carai, Gus, ficou muito diferenciado. Relaxa, Palmozinho, mano. Eu juro pra você que eu deixei pra responder depois que acabar a live. Carai, Gus. Mano, você evoluiu muito, mano. Peraí. A cara do freio da vez. Hoje a tá do lado. Aí, carai, Gus. Muito trem, mano, de verdade, mano. Muito balão. Agora não falta nada. Oh, no, really? Mano, esse tecladinho ainda, mano. Tá perfeito, mano. Papo reto. Carai, Gus. Só max damage, mano. Tá muito bom, mano. Tá só um tiro. Tá muito bom de verdade, mano. Bonitinho. Joga pra caralho também, Gus. Tá maluco. Nossa, genial o áudio daí. Olha o Gus copiando minha skin. Gus safado. Mano, umas músicas que eu nunca vi em highlight. Se não tô nisso também. Muito trem, mano. Tá maluco. Essa música do Matuê é antiga ainda. Muito clean essa tela também. Nossa! Ah, e se tivesse dado 200, hein, Gus? Tá maluco. Ela me olha e vê um banco. Você não matou, você deu uma post. Porra, mas 3 minutos, mano? Caralho, 3 minutos é foda, mano. Oi? Caralho. O bicho é trem, velho. Oi? Da hora pra porra isso aí, velho.
Caralho, mano. Isso sim que me dá tesão, mano. Não é a Yarla Souza, tá ligado? É isso aí, é o Forte Vrindes. Olha, MC Davi também. Caralho, mano. O cara mandou bem já na edição. Você pode não se agradar com o resultado desse vídeo, mas persistir é essencial. Ah, não. Você fez o vídeo todo bonito, Gus. Todo bonito. E aí você escreveu persistir com C, mano. Fiz tudo, mano. Tava lindo, mano. Eu chorava, mano. Não. Chorar, mano. Chorar, mano. Choramos já, mano. Não, não, Gus. Nossa. Mano, xinga ele, xinga, xinga. Caralho, não, o cara é bom, velho. Ah, porra. Tadinho, tadinho o quê, mano? Ó, 200 dólares. Ah, porra, mano. Nunca farei isso na minha vida. Nossa. Barulho de controle. Não. Ó, só dando alto. 21, 20, 60. HS 60. Acho que é boa, né? Bom dia, rapaziada. É isso, peraí. Nossa, velho. O cara é bom. Como tu tá? Tranquilo. Tô. Caralho, velho, o cara é um deus, mano. Ah, porra. Gus Production.